Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local, certo? Eu tenho autorização de estar gravando aqui, tá? Aliás, o proprietário aqui é uma pessoa muito bacana, certo? Onde me cede aqui para estar fazendo a filmagem, tá? É que ele não gosta de aparecer, tal, isso aqui. Mas, cara, muito feliz aqui por ele ceder a filmagem aqui no local, certo? E é isso, pessoal, estou em frente ao local. Já fiz muitas filmagens aqui nesse lugar. Pelo que eu recordo aqui, a última vez que eu estive nesse lugar, que eu fui filmar debaixo desse celeiro, cara, eu tomei um puxão ali debaixo, certo? Cara, foi pancada, ok? E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Outra coisa, pessoal, minhas aberturas sempre foram feitas aqui, ó, com tripé, tá? Mas resolvi estar fazendo essa filmagem assim mesmo, igual vocês viram aí, ok? Cara, o lugar aqui, ele requer de uma energia de muito tempo atrás, certo? Cara, você é louco. Pancadérrimo local,
Certo, um lugar antigo e bem preservado. Bom, como sempre, pessoal. Vou estar mostrando essa parte aqui, ó. Ok? Cara, chega me embrulho o estômago de estar mostrando aqui debaixo aqui, pessoal. Aqui, pessoal, bem aqui, nesse local, certo? Ó, ia virar a câmera pra mim pra conversar com vocês, mas eu prefiro mostrar assim. Bem aqui, nesse local aqui, ó, essas madeiras não estavam aqui. Eu acredito que elas estavam pra cá, eu consegui até aquela parte lá, ó. Eu fui até ali, certo? Até lá onde tá a sombra da minha mão ali, tá vendo? E ali eu tomei um arrastão até aqui, ó. Cara, você tá louco? E olha como é que é aqui, pessoal. É debaixo do local onde eu vou estar entrando. Cara, você é louco. É impressionante aqui o local. Maquinário antigo que eu acredito que ainda funcione. Cara, você é louco. Opa, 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 cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, olha isso, olha isso. Opa, cara, olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Cê é louco. Ai. Ai, minha nossa. Sem mais, pessoal, vou estar caindo pra dentro do lugar, tá? Olha isso, por isso que eu falo, ó, chuva, ó. Tá? Empoça, água, não é legal as estradas. Começar a chover, cara, vocês viram a estrada aí como é que é. Certo, não é legal, ok? Cê é louco. Você é louco? Vocês viram isso aqui mexendo? Cara, impressionante. Ai, minha nossa. Eu vou estar caindo pra dentro do lugar aí. Ai, minha nossa. Eu peço licença. Opa. Cara, o sentimento é muito forte mesmo, pessoal, tá? Não é legal. Olha isso. Você é louco? Mãe, eu peço licença aqui do local.
toda vez quando eu entro num lugar assim que eu faço um retorno, pessoal. Cara, e olha isso. Toda vez que eu entro num lugar que eu faço retorno, eu começo a me recordar das coisas que eu passei nesse lugar, entendeu? Eu lembro muito bem aqui, ó, dessa lâmpada aqui, pessoal, mexendo aqui, ó, de uma forma, cara, foi impressionante. Eu lembro disso aqui, pra quem ainda não assistiu aí os vídeos, assiste, tá? Eu vou estar colocando o nome do vídeo aqui, o nome do vídeo aqui, nesse momento, pra você estar pesquisando aqui no YouTube, tá? Aqui no canal Memória Sobrenatural. Cara, e olha isso, essas coisas antigas, cara. Você é louco. Ainda sentindo aqui o local, apesar já desse contato que teve aí. Existe essa escada aqui, tá, pessoal? Pra tá indo até lá, na parte superior. Cara, eu trouxe uma outra câmera onde eu vou estar posicionando. Opa, cara, que susto que eu não vi isso. Ah, cara, eu tinha esquecido. Eu vou estar posicionando a câmera aqui, que ela vai ficar num lugar aqui, certo? Enquanto eu faço a filmagem aqui do local. Olha isso, parece que tá na mesma posição isso aqui, ó. Pra quem lembra, você tá louco. Pessoal, minha primeira filmagem aqui neste lugar, certo? Havia uma cadeira aqui, ó. Essa cadeira, ela mexeu na frente, na minha frente. Cara, eu gravei, foi espetacular, cara, cê é louco. Eu lembro muito bem do contato aqui no local, sobre as coisas aqui no lugar. Eu já subi por aqui, pessoal, tá? Aonde? Tem uma visão bem ampla do local lá por cima e vocês têm uma visão ampla do lugar lá, principalmente durante o dia. Tentei chegar aqui durante o dia, não foi possível. Eu acabei esquecendo o colete aqui de gravação. Cara, não foi legal. Tive que retornar. Ah, foi duas viagens, pessoal, pra fazer a filmagem aqui pra vocês, tá? Saiu bem baixinho, pessoal. Eu acredito que a câmera não... Cara, que é isso? Opa, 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 opa. Eu sei que vós estáis aqui. Eu sei que vós estáis aqui me ouvindo. Já entrou em comunicação comigo. Entre em contato mentalmente, eu peço. Entre em contato mentalmente aqui, eu peço. Opa, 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 olha isso. Thank you.
Ai, minha nossa. Ai, cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Oh, cara, cê é louco. Oh. Ah, eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou buscar a outra câmera, tá? Pra me deixar no tripé, certo? Já deveria ter deixado aqui no colete tudo aqui junto. Não precisaria estar voltando aqui na Dark Side e saindo de dentro do local, certo? Nessa comunicação. Se ficou escuro aí, vocês desculpem, mas eu tive que abaixar aqui pra pegar a câmera, certo? E a lanterna, ok? Cara, deixa eu ver aqui como é que eu vou levar isso aqui agora. Vou levar aqui debaixo do braço mesmo, que é perto, senão eu colocaria no colete. Tô indo só com a lanterna de testa, que eu tive que desligar a outra, que ela acaba indo pra dentro aqui, pessoal, tá vendo? Olha isso. Então não adianta, certo? Dá pra escutar só os grilos, pessoal. Cara, dá pra escutar só os grilos. Por aqui essa câmera. Já vou ligar o áudio dela para que eu não esqueça. E pôr o tripé aqui. Cara, e dá uma olhada nisso. Você tá louco? Eu vou deixar uma câmera aqui, ó. Filmando aqui. Certo? Que é essa aqui. Ok? Deixa eu já tirar essa lanterna daqui. Onde eu vou posicionar aqui em cima dela. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, ó. É impressionante. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, olha isso. Pra vocês verem, olha isso. Olha isso. É impressionante. Ai, eu vou estar fazendo o seguinte. Eu vou estar posicionando aqui. Deixa eu colocar essa minha câmera aqui, ó. Filmando. Aliás, deixa eu pegar essa lanterna. Senão vocês não me veem aqui. Ela deve estar me pegando aqui, certo?
sentimento esquisito que eu tive agora também, pessoal. Vocês estão vendo as manifestações aí. E eu vou estar deixando essa câmera aqui enquanto eu continuo a filmagem aqui no local, certo? Tem algo de errado aqui. Ah, eu não acredito, caiu alguma coisa lá dentro, pessoal. Cara, soltou algo da câmera aqui. Poxa, que chato. Deixa eu desacoplar aqui, pessoal, para ver se eu consigo arrumar isso aqui, certo? Tem outra aqui. Eu não sei como que ela vai ficar. Essa aqui soltou aqui, ó. São várias lentes, tá? E ela acabou soltando aqui, pessoal. Não sei como que eu vou fazer isso aqui, ó. Olha isso, ó. Cara, ela não pode ficar assim. Só que ela tem que firmar aqui. Não sei como que eu vou fazer. Não era nem pra estar tocando o dedo nessa lente. Cara, como que eu vou soltar isso aqui, ó? Talvez ela vai ter que ficar sem essa grandona aqui pra ajudar, cara. Ah, tá dando tudo errado esses dias. Deixa eu ver como é que ela fica sem essa parte, com ela natural aqui, certo? Como que vai ficar, ok? É, a gente vai deixar sem a câmera angulada. Ela vai ficar sem a câmera angulada, ok? Ela vai ficar gravando sem essa parte aqui, pessoal, que é uma parte que deixa bem amplo aqui o lugar, pega amplo. Mas olha isso, ó. Cara, soltou, eu não sei como que eu vou arrumar isso aqui. Eu não sei como que eu vou arrumar isso aqui, sério mesmo. Ó, tá solto, ó. Isso não pode ficar assim, eu tenho que dar um jeito de arrumar isso aqui, cara. Tô aguardando aqui no colete, que essa... Você é louco? Cara, é o que faltava, hein? Ficou sem a parte da frente aí, pessoal, pra vocês verem, tá? Ficou sem a parte angulada, sempre gravei com a parte angulada, certo? Tô posicionando ela aqui, ó, ok? Deixa eu ver se isso vai ser o suficiente ali de luz ali. Vou apagar a minha lanterna pra mim ter uma noção do que eu tô fazendo, certo? É isso. Cara, eu tô totalmente perdido aqui. Cara, esse tripé me ajuda bastante também, viu? Ah, eu coloquei errado aqui. Pera aí. Agora sim. É, mas ela não foca muito lá no fundo, não. Mas tá bom aqui, ó. Cara, será? Vamos deixar uma outra lanterna aqui. Essa aqui tá fraca, hein? Focar mais aqui, ó, para que ela ajude na claridade. Não tá ajudando muito não, pessoal. Esse negócio de trabalhar com duas câmeras aí. Ou então eu deixo a minha lanterna de peito aqui pra ajudar, certo? Eu tô tirando aqui, pessoal. Vou colocar aqui pra vocês entendam. Eu tô tirando aqui a lanterna de peito, certo? Pra ajudar na claridade aqui. Dessa câmera, ok? Eu acho que agora ficou bacana. Vou pegar a minha lanterna aqui pra mostrar pra vocês agora. A minha câmera aqui pra mostrar pra vocês. Cara, que triste ter dado errado aqui, hein? Ah, não.
Tô vendo que tem que ir. Tá difícil, mas é isso. Eu vou pôr pra gravar aqui agora, ok, pessoal? É isso. Essa câmera tá gravando, vai ficar aí. A outra no lugar de peito, deixei aqui. Vou sair sem ela mesmo. Ok? Olha lá, pessoal, tá gravando ali, ó. Certo? Usando as lanternas pra pegar esse local aqui. Ok? A câmera tá gravando ali. Usando esse lugar pra pegar aqui essa região aqui. Certo? A outra lanterna de peito deixei aqui. E vou sair sem ela mesmo. Ok? Olha lá, pessoal, tá gravando ali, ó. Certo? Usando as lanternas pra pegar esse local aqui. Ok? A câmera tá gravando ali. Usando esse lugar pra pegar aqui essa região aqui. Certo? Opa, cara, aqui ao meu lado, cê é louco. E olha isso, pessoal. Olha aqui como ficou. Olha isso. Pra vocês verem onde arrastou aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Tô desligando essa lanterna aqui, certo? Eu sei que vai ficar escura essa outra, mas eu vou posicionar essa câmera aqui próxima, ok? Deixa eu ver como vai ficar aqui, eu vou mudar essa lanterna aqui também. Preciso que ela me clareie ali. Que eu vou usar agora. Deixa eu ver se tá clareando, hein? Eu acredito que deve tá clareando, sim. Certo? É isso. Vai me pegar ali. Ok, eu vou fazer o seguinte. Eu vou usar esse latão aqui pra deixar essa câmera me filmando aqui. Certo? Isso aqui já ajuda essa outra. Vai ficar uma câmera a cada lado. Isso, eu acredito que ela esteja me pegando, certo? E essa outra aqui também. Isso aqui já ajuda essa outra. Vai ficar uma câmera a cada lado. Isso, eu acredito que ela esteja me pegando, certo? E essa outra aqui também, ok? Então fica uma câmera a cada lado, certo?
Estou ligando o aparelho aqui, ok, pessoal? Tá, vou mostrar aí. Tô ligando o aparelho. Certo? Deixa eu conferir aqui. Estou ligando o aparelho. Tô ligando o aparelho. Calma aí, pessoal. Deixa eu ver aqui certinho como que eu faço. É isso. O aparelho está gravando, ok? Deixa eu mostrar para vocês aí. Certo? Está gravando. Está gravando. Estou ligando o aparelho. Calma aí, pessoal. Deixa eu ver aqui certinho como que eu faço. É isso. O aparelho está gravando, ok? Deixa eu mostrar para vocês aí. Certo? Está gravando. O meu nome é Ulisses Deadline. Entre em comunicação comigo nesse exato momento. Forte aqui no local, tá, pessoal? Tô dando stop aqui, certo? Vou colocar para escutar aqui agora, ok? Vou dar preferência nessa câmera aqui também, que tá mais próxima aqui também, tanto faz qual câmera, tá? Foi gravado o número 7 aqui, ok? Eu vou escutar aqui agora. O aparelho está gravando, ok? Deixa eu mostrar para vocês aí, certo? Está gravando. Cara, não acredito, acabou a bateria. Cara, que coisa. Mas eu ouvi perfeitamente aqui, pessoal. Cara, infelizmente acabou a bateria, tá? Eu dou um jeito de colocar esse áudio aqui. Assim que eu chegar em casa eu troco a pilha, tá? Olha isso, não teve como. O aparelho está gravando aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aí. Certo? Está gravando. O meu nome é Ulisses Deadline. Entre em comunicação comigo nesse exato momento. É isso aí, foi quando acabou, tá, o vídeo, tá, pessoal? Houve um barulho de carro aqui passando, é porque eu tô gravando aqui com a câmera aqui, ok? Acabou mesmo. Não deu, já era. Vou mostrar pra vocês aí. Opa, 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 cara, que é isso? Cara, olha ali, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, pra vocês verem. Olha isso. Cara, eu achei que ainda tinha bateria naquele... Olha isso. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Eu vou estar guardando aqui. Deixa essa lanterna aqui também, ok? Deixa essa lanterna aí, certo? Posicionando a câmera aqui na mão. Melhor.
sentimento, pessoal. Opa! Olha isso, cara. Cara, você é louco, vocês viram mexendo aqui dentro, cara. Eu não sei se a câmera pegou mexendo aqui. Cara, impressionante. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante aqui, ó. Cara, não sei se pegou mexendo ali, cara. Opa, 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 opa. Cara, vocês viram isso? Impressionante, pessoal. Se comunique comigo mentalmente, eu peço. Eu sei que talvez... Escuta, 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 escuta. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara, olha isso. Opa, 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 opa. Se comunique comigo mentalmente, eu peço. Eu sei que talvez... Opa, escuta, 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 escuta. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, e olha isso. Olha isso, cara. É o pó que tá subindo ali, pessoal. Cara, foi impressionante isso aqui. Pena eu não ter escutado o áudio, certo? Mas eu vou estar colocando o áudio com certeza aqui pra vocês do aparelho, certo? Eu filmo pra mostrar pra vocês. Cara, cê é louco. Eu acredito que essa câmera aqui deve ter captado tudo também, certo? Cara, tá gravando. Eu vou estar desligando aqui, pessoal. Aqui. Tirar essa lanterna daqui. Cara, impressionante a comunicação aqui no local. Não quero arriscar essa câmera perto de nada aqui, apesar que, cara, você é louco. Eu vou estar tirando ela aqui do local, certo, pessoal? Retornando aqui a bateria para ajudar a minha iluminação nessa outra câmera. É isso, agora sim. Cara, ela já tá pegando fogo essa lanterna de peito. Opa, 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 cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara, energia aqui do local, velho. Cara, e olha isso, pessoal, cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, você é louco. Ah,
Eu vou estar finalizando aqui, pessoal. Cara, você é louco, eu vou estar finalizando esse vídeo aqui. Cara, impressionante, eu tô inteiro arrepiado aqui, pessoal, os dois braços. Olha aqui pra vocês verem. Olha isso, arrepiadérrimo aqui, ó. Tá enrugando tudo, pessoal, olha aqui, ó. Olha isso. É isso aí, até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Sobrenatural.